Boa tarde, pessoal. Sejam muito bem-vindos a mais um Giro do Dia. Segunda-feira, hoje, dia 30 de agosto de 2021. Eu sou Evandro Lima. Vamos passar aí pelo nosso carro-chefe, o nosso Ibove, e, claro, falar sobre as ações que vocês votaram, enquete encerrada. Mas antes, vamos começar a falar sobre o nosso índice Bovespa. Começando a segunda-feira com o pé esquerdo, não acompanhando o bom humor externo, tá certo que não temos aí altas expressivas, mas tanto a Europa quanto os Estados Unidos, um dia mais positivo. E nós descolando negativamente, não dando sequência ao belíssimo desempenho na sexta-feira. Nesse momento a gente cai 0,64% e tendo uma barreira logo acima, que é a região de 121 mil pontos. É uma região de resistência e também onde passa a média móvel de 21 períodos, que por enquanto não está deixando o índice virar para cima. Mas, de qualquer forma, ele está próximo dessa resistência. Então, pode ainda durante a semana, quem sabe, de repente, reagir e tentar ultrapassar essa barreira, o que seria muito bom, pois poderia abrir caminho para, finalmente, uma reversão de tendência para alta. Notem que ele já voltou acima da média móvel de 200 períodos, e se ele romper os 121 mil pontos, a gente vai ter cruzamento das médias curtas para cima, média de 5 com a média de 21, e acima também da média de 200, o que poderia trazer uma condição maravilhosa para a retomada da alta. Mas primeiro tem que passar por essa barreira, e hoje, segunda-feira, ele ainda não conseguiu. Bom, a votação está encerrada, vamos lá para a enquete. A gente teve Klabin com 18% dos votos, seguido de Engie, 15%, depois Fleury, 14%, Totus, 13% e Vivara, 10%. Vamos começar falando sobre Klabin. Klabin, uma alta bastante interessante no dia de hoje, ela vem de um forte viés positivo, já está aqui acima da linha de tendência de baixa, ou seja, ela já começa a abrir caminho para uma reversão de tendência para alta, por enquanto apenas o viés positivo. E tendo no caminho a região de resistência 27,43. Pode ser até um objetivo de curtíssimo prazo de saída. Um stop defensivo, obviamente, para quem pegou ela no começo, abaixo da mínima de hoje ou abaixo da mínima de sexta-feira. Agora, para quem está de fora, o stop técnico ainda está bem lá embaixo, abaixo desse último fundo de 23,40. Então, quem está de fora precisaria aguardar uma próxima correção, deixar um fundo mais alto acima de 23,40, começou a subir de novo, aí beleza. Aí dá para fazer essa entrada e aí sim, aí já apostando numa reversão de tendência para valer para alta, o que daria espaço para buscar essa região de resistência principal nos 31 e 35. Aí sim ela pode ficar muito bonita na foto. Vamos para a próxima, Engie Brasil, nesse momento caindo 0,97%, não está conseguindo passar pela média móvel de 200 períodos, infelizmente ainda está abaixo dela, e é uma ação que ainda está muito, muito travada. A gente tem toda uma faixa entre, isso aqui é região, tá pessoal, 36,15 até 40,75, e ela está bem no meio da faixa, e ainda para atrapalhar a média móvel de 200 aqui no meio. Enquanto ela não conseguir sair de dentro dessa baita congestão, infelizmente ela vai ficar alternando altos e baixos, mas direção que é bom, por enquanto não tem. De qualquer forma, como ela já está com as médias inflexionadas para cima, pelo menos as médias curtas, nesse momento ela testa a média móvel de 21 períodos. Se ela conseguir superar a máxima de sexta-feira, máxima de sexta, 38,50, pode até abrir uma possibilidade de iniciar uma tendência de alta dentro dessa congestão maior. Aí, nesse caso, o objetivo vai ser a resistência principal de 40,75 com stop abaixo da mínima de sexta-feira. Então, de repente, pode até surgir um tradezinho curto aí dentro. Próxima, Fleury. É uma ação que repercute, né? Teve uma notícia associada junto com o Aliar, então está repercutindo essa notícia no dia de hoje. Segue ainda em tendência de baixa, porém
esse movimento para cima foi além do que um simples repique. Notem que aqui embaixo ela conseguiu estabilizar em 22,45 e formou um W, ou fundo duplo, e que foi acionado na semana passada, no rompimento aqui dos 23,80. Rompeu, fez um topo aqui em 24,85 e nesse momento está fazendo um backtest. Então, se ela se segurar nessa região, qualquer superação de máxima anterior cria uma condição de compra, tá? Com stop abaixo da mínima de hoje ou de sexta-feira, ou para buscar esse topo anterior de 24,85, ou, se quiser, pode até mirar também na média móvel de 200, que por enquanto está servindo como limitador. Hoje ela está passando em 25,31. Então, apesar dessa queda pontual de hoje, essa região é interessante para monitorar de perto. Próxima ação, TOTUS. TOTUS, ela já retomou a tendência de alta tecnicamente semana passada, no rompimento aqui dos 38,80, perdeu um pouquinho de força na quinta-feira, sexta voltou a acelerar e hoje está ganhando força novamente. Essa aqui não tem mais resistência no caminho, o céu é o limite para ela. Mas como em algum momento deve se formar uma resistência, então se a gente traçar uma projeção de Fibonacci, a gente chegaria num próximo objetivo de alta em 42,50, onde passa a expansão de 100%. Está seguindo bem, complicado apenas para o início de posicionamento agora por conta do stop distante abaixo de 33,85. Mas está com uma belíssima tendência de alta retomada até para prazos maiores, de repente pode ficar interessante. E finalmente vamos falar aqui de Vivara. Vivara nesse momento subindo 1,43%. Vivara, ela veio de uma tendência de baixa leve, nada muito pronunciado, e já rompeu o LTB e está se mandando para cima de novo, e novamente com médias cruzadas na compra e todas elas alinhadinhas. Médias curtas, 5,21 cruzadas na compra e acima da média de 200. Para um prazo maior, de repente, pode ser interessante um posicionamento na compra. Traçando também um Fibonacci em cima, a gente vai ter um objetivo projetado. Eu posso pegar desse fundo aqui ou do fundo principal. Pegando a partir desse fundo, objetivo 41,30. Pegando esse fundão aqui anterior, objetivo R$42. Os dois alvos são factíveis, tá? E o stop técnico, por enquanto, abaixo desse último fundo suporte de 28,55, mas está em condições de compra, tá bom? Então, individualmente, a gente tem uma ou outra ação interessante para compra, mas é preciso para que as coisas fluam de vez, que o nosso carro-chefe volte a trabalhar acima dos 121 mil pontos. Hoje, ainda é segunda-feira, tem tempo durante a semana para tentar isso. Legal? Fico por aqui, espero que vocês tenham gostado das análises e até o próximo Giro do Dia. Muito obrigado, valeu!